A Microsoft comprou recentemente a Activision Blizzard King, que é um conglomerado de empresas de desenvolvimento de jogos, pela bagatela de míseros 69 bilhões de dólares. Mas o que isso influencia? A Xbox agora tá com novas IPs na sua listinha. Para eles vem Crash, Call of Duty, Spyro, Candy Crush, Guitar Hero, todos os antigos Tony Hawk, Overwatch, Diablo, os dois Prototype, os dois primeiros Marvel Ultimate Alliance, o jogo do Deadpool, além dos principais jogos 3D do Homem-Aranha. Não se sabe se serão adicionados todos ao Game Pass, mas além desses que eu listei, há uma lista imensa de jogos que a Activision tem. A compra foi concluída após meses de disputa sobre vários países e organizações, sendo a mais barraqueira a CMA, que finalmente cedeu a compra. Tudo que se pode fazer agora é esperar a lista de todos os jogos que irão entrar no Game Pass e jogar. Afinal, o serviço é quase que para todas as plataformas, fornecendo também o serviço de nuvem, caso não tenha um dispositivo potente para jogar.